Olá, bem-vindos. Eu sou o Jean Rios e está no ar mais um programa Personalidades pela AlTV para todo o planeta. E claro que hoje tem presença para lá de agradabilíssima. Ela é atriz, apresentadora, nasceu em São Geraldo, Minas Gerais. A sua carreira começou como atriz, mas aí se tornou uma grande apresentadora. Ela comandou os programas Nani Mulher na extinta Rede Mulher de televisão, Em Questão na Rede Record e Altos Papos na Rede TV. Atualmente, ela comanda o programa Tarde a Show na Rede Brasil de televisão e está aqui ao vivo no Personalidades para bater um papo com a gente. Hoje eu tenho o prazer de receber a apresentadora Nani Venâncio. Bem-vinda. Ei, querido. Coisa boa estar contigo. Muito obrigado, viu? Adorei. Eu sei que você fez ao vivo hoje. Fiz ao vivaço e vim para cá correndo. Até mandar um beijo pro Arthur. Arthur, gosto, Arthur. Aqui é ao vivaço, né? Cheguei correndo aqui e ainda bem que encontrei o Arthur pra gente entrar no horário quase em ponto. Pois é. Você viu? Pois é. Nós começamos quase em ponto. Quase em ponto. Só um atraso de 20 minutinhos. Vamos descontar isso aí, deixa ele comigo. Mas o mais importante é que você veio e se você quiser participar, estamos ao vivo. Mande a sua pergunta através do e-mail personalidades@altv.com.br ou pelo nosso chat aqui embaixo no rodapé do site que você já entrou fazendo a escolha certa, né? Vindo para a AlTV e você fica pertinho, como eu sempre falo, de Nani Venâncio, que está aqui ao vivo com esse sorriso maravilhoso, esse timbre único que ela tem, né? Nani. Diga, amado, só corrigindo que é questão de opinião. Questão de opinião, faltou. Eu não quis desfazer a cabeça. Né? Faltou. Tá certo. Questão de opinião. De opinião, na Rede Record. Nani, você começou a sua carreira como atriz. Foi. Conta pra gente, traz essa passagem pra gente. Vamos lá, né? Era uma vez, long time ago, muitos anos atrás. Eu comecei, na verdade, na Globo. Uhum. Comecei fazendo Você Decide. Era eu e a Virginia Novi que nós fazíamos as praças. Viajando o Brasil todo, como Você Decide, para as pessoas decidirem na hora, o final do programa Você Decide. Uhum. Era eu e Virginia. Uhum. Fiquei muito tempo na Globo, contratado muito tempo. Depois, na extinta também, TV Manchete, trabalhei, passei pela Manchete. Tinha um programa que hoje é muito parecido com o que a Angélica faz, o Estrelas dela. Eu visitava a casa do artista, conhecia como ele vivia, ele cozinhava, mostrava a casa do artista. Isso até então nunca tinha sido mostrado. Uhum. Era Xeretando com a Nani, o nome do quadro, no programa de domingo. Fiz várias reportagens para a Rede Manchete, fiz a travessia dos Andes a cavalo como jornalista para mostrar onde teve aquele acidente, né, de avião, só não consegui chegar. Uhum. Fiquei 3 noites viajando a cavalo, fazendo tudo. Só quando eu cheguei perto, a neve estava muito alta, aí eu fiquei alguns metros só do avião. E fiquei muito tempo. Lá eu fiz o Canto das Sereias, o Guarani, do Valci Carrasco, fiz também Mandacaru, do Walter Avancini. Fiz teatro paralelo, a peça Entre Amigas, no Rio de Janeiro, com a Rita Guedes, que é uma irmã que eu amo, a Helena Ranaldi, a Regina Restelli, Cláudia Mauro. E fiquei fazendo teatro no Rio. Quando eu vim para São Paulo, depois desse tempo todo, eu produzi também com o Fábio Vilaverde, com o Anderson Miller, com a Marcelinha Muniz, a gente fez um Andando no Vagabundo em São Paulo. Aí eu já fui comecei trabalhando no Nani Mulher, na antiga, né, que hoje Rede é Mulher. A Rede Mulher, que hoje Record é News, Record News, né, o sinal. Uhum. Né? Perdemos a nossa Rede Mulher, tão amada também, né? É. Virou Record News, fiquei 5 anos e meio fazendo Nani Mulher, todos os dias, começava às 16 e até às 18h30, uma coisa assim, todos os dias 2 horas e meia, quando era na Granja Julieta, tem muito tempo. Nesse decorrer, só que era um programa para melhor idade, assim, né? Um público mais maduro, uma coisa bem focada nos médicos e advogados. É interessante hoje, quando a gente vai vendo passar do tempo os programas, a gente vê os convidados. O Durso, né? O Durso era meu advogado no programa na época. Começou comigo, Flávio Durso. Muita gente fez história com você na televisão, né? Olha só, aquele ginecologista poderoso, o que hoje estava na Record, contratado, qual é o nome dele, famoso. A Lígia Cogos passou também, era um quadro tão bacana de pessoas que hoje são assim, os top, que faziam Nani Mulher. Quando eu estava lá, já fazia todos os dias esse programa ao vivo. Você começou como apresentadora na Rede Mulher. Na Rede Mulher. Na verdade, comecei desde o Rio, que eu fazia Você Decide. Eu fazia ao vivo e fazia o Xeretando com a Nani, na Manchete. Tá. Que era o programa de domingo. Porque a tua imagem pela Rede Mulher ficou muito forte. Porque foram muitos anos. Ficou muito forte. Muitos anos entrevistando
sempre médicos e uma pauta mais séria para um público na, mais assim, na melhor idade, um público de, mais maduro. Foi um momento oportuno, né? Porque era um programa muito bacana. Eu gostava muito de fazer aquele programa. Quando eu estava no programa, aí um dia estava na Record, que é do mesmo grupo. Era o Bispo, acho que Clodomiro, ele estava fazendo questão de opinião. Questão de opinião. Você vê assim, era um programa sério. Falaram, Nani, nós precisamos que você assuma o programa para ele. Porque ele é quase que um tribunal na TV, né? Pelo nome, ele, né? Era muito sério. Ele tem que ir para Belo Horizonte. Belo Horizonte precisava de assumir. Eu falei, tudo bem. Só que eu pensei, meu Deus, é um programa super sério de um bispo. Olha a responsabilidade. E isso no auge da Rede Mulher. No auge da Rede Mulher. Mas como era o mesmo 42. Grupo, eu era uma funcionária. Eu falei, pô, assim, não é um problema. Só que aqui me deu aquele medo, assim, falei, meu Deus do céu, assumir um programa de um bispo, é uma seriedade, eu imaginei, né? Vou chegar lá, vai estar aquele público todo sério, né? Formal. Foi a sensação de você invadindo, fala que eu discuto para apresentar. É, fala que eu discuto, né? Era uma pegada assim. Mas eu cheguei, fiz o teste para eles, falaram, não, Nani, você faz o programa pra gente, maravilha. Uhum. Só que no decorrer dos dias, né, não foi nem do tempo, foi já o programa se transformou numa febre para adolescentes. Porque eu gosto de coisa engraçada, eu sou uma pessoa que eu gosto de dar oportunidades para novos talentos, eu gosto de abrir espaço para as pessoas mostrarem qualquer que seja o talento. Então, na Record, eu tive essa oportunidade. Era depois do meio-dia, não é, Nani? Era de umas duas. Era um programa que era local. Passava só até 230 quilômetros de São Paulo e nós chegávamos a dar 7 pontos de golpe, 5 pontos de golpe. Era assim, um fenômeno, era uma loucura, muito, né? Muito só para capital. Por quê? Capital? Muitos adolescentes dormiam na porta da Record. Eram assim, era um ícone jovem, né? Mas era uma delícia, porque assim, não era a minha idade, né? Não é assim, mas eu gosto, como eu gosto de gente alegre, de gente jovem. Eu fiz o programa para eles, divertido, engraçado, e faria. E a proposta do programa já era essa cara? Ou não isso era o programa do bispo, foi filho, a tua cara. Não, era um programa. Achei que era um formato novo, já diferente, e aí já te convidaram para apresentar. É isso, não nesse era, formato. Era do você bispo. Que deu a cara, então? Era o programa do bispo, que eu assumi o programa dele para ele ir para Belo Horizonte. Aí só que era o programa, era questão de opinião, você dava a sua opinião. É uma questão de opinião para a plateia. Eu falei, meu Deus, só começou aquela. Questão de opinião. Aí começou, coloca uma coisa, coloca outra, joga uma coisa. E era uma produção super pequena. Só que, de repente, o programa se tornou um programa para adolescentes. Né? Era um programa para jovens. Os jovens gritavam, era aquela histeria, dormiam na porta da Record, faziam filas e filas. Aí eu criei... Ah, você sabe que no Brasil, né, nada se cria tudo se copia. O dia D é na sexta-feira. Tanto que a Prefeitura de São Paulo, até bacana lembrar isso, pegou o dia D para transformar no dia de combate à dengue, que eu acho válido. Uhum. Eu criei o dia D, que era o dia diferente, D de diferente, que era sextas-feiras. Eu me vestia de homem, de lutadora de judô, de Mary, de todos os personagens. Que hoje muito o Rodrigo Faro faz hoje no programa. Uhum. Né? Muito se faz essa coisa criando, brincando com o público. Era o que eu fazia. E quanto tempo durou o programa? Eu acho que durou um ano. E foi logo na sequência que você foi contratada pela Rede TV para fazer o Altos Papos? A Rede TV já queria me levar porque esse programa estava dando muito ibope, estava incomodando. Na verdade, era um programa que incomodava nas tardes, porque era um programa local, mas que dava mais ibope porque os programas estavam abertos em rede Aquela nacional. Grande questão, incomodou a gente, traz para casa. Né? Pois é, mas foi um diretor da Globo, que era da Globo, para a Record, Eide Valesco. Nunca vou esquecer esse nome. Parece que esse homem foi lá só para me tirar, porque eu amava aquele programa. Ele chegou na Record, me chamou para conversar e disse assim, eu acho você muito mulher para ficar sentada no chão com os jovens. E no mesmo dia ele tirou o programa. Ele falou assim, eu acho você mulher demais, você é muito mulher para ficar no chão. Eu falei, mas eu adoro isso, não tenho o menor problema. E neste mesmo dia, já com convidados na Record, ele não deixou o programa entrar ao vivo. Eu não pude despedir do público. Isso foi uma coisa que me deixou que muito chateada. Que episódio porque triste, a plateia, né? Porque tinha plateia, né? E não pude despedir por causa desse que você se tornou uma mãezona na época. Porque tem uma diferença do apresentador jovem que tem o mesmo traquejo e gracejo falar para os jovens e tem essa que trabalha para eles, coisa, né? Exatamente, né? Essa coisa de mãezona, de eu mais velha pra vivida, eles. Exatamente, né? Era um programa que eu criava para eles. Muito engraçado. Hoje, quando eu estava na Rede Brasil, que eu faço o programa lá, né, a Tarde Show,
me chega de repente um personagem, um menino lá hoje vestido de super-herói. Uhum. Aí ele falou assim, Nani, você não lembra de mim? Aí eu olhei assim, pelo visual não dava pra esquecer. Aí eu já sei, da Record. Ele falou, você não sabe, ele fazia o meu Tarzan. Ele era tão magrinho, mas tão magrinho, que ele ganhou um concurso lá no Questão de Opinião, de coisas engraçadas, uhum. E hoje ele tá trabalhando com o Mion. É o que tá fazendo o Hulk. Sim, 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 que é bem magrinho mesmo. Bem magrinho. Ele foi cria do programa. Usou uma bermudinha verde de lycra, né? De lycra, mesmo. Sim. Foi cria do Questão de Opinião, que eu peguei ele na plateia, porque eu achei ele divertido para um concurso, aquelas coisas que eu criava na hora, e ele ficou. Outro que foi cria do programa foi o Russo. Aquele roqueiro, metaleiro, super badalado. Russo, ele foi calor do Raul Gil, eu lembro, durante muito tempo atrás. Dei um minuto de fama pra ele, naquele quadro que eu criei um minuto de fama. Usa vários anéis, né? É o mesmo, esse mesmo, com o cabelão aqui. Sim, sim. Que hoje faz turnê no mundo todo. Sim, vários, sim, sim, sim. Com vários roqueiros poderosos. Grande artista. Um grande artista. Foi, começou com um minuto de fama. Não sabia, pensei que foi pós Raul Gil. Então, Nani lançou muita gente, está aqui ao vivo para contar essas e muitas outras histórias sobre televisão, sobre sua família e sobre várias passagens da sua vida. Se você quiser também participar, entra já aqui através do nosso chat, que a partir da semana que vem, no novo site, vai ser uma linha direta, sem precisar fazer esse cadastro, que eu sei que é um... certo, que é meio chatinho mesmo. Ou você pode também participar pelo e-mail personalidades@altv.com.br, porque estamos ao vivo com a apresentadora. Uma delícia de entrevista, né? Nani Venâncio. Nani, tem vários recadinhos aqui já, muita gente chegando para participar. Vou puxar uma perguntinha aqui, ó. Tem o Matheus Oliveira que está colocando muito bom, você fez um comentário. Aí tem o Adriano Santos que perguntou, Nani Venâncio, você lembra, claro que deve lembrar, como começou a sua amizade com Celso Russomanno? Já quer responder essa? Celso é meu amigo, claro, não tenho o menor problema, é o gente. Adriano. Vocês podem perguntar à vontade, Adriano. Se vocês quiserem aqui, que o programa é dele, eu vim aqui para exatamente ficar uma hora de bate-papo. 45 minutos, na verdade. 45, ó, Nani. Sim, tomaram 15 minutos, senão nós andamos atrasados, hein? O Celso é meu amigo de adolescência do Rio de Janeiro. A gente tá saía para dançar. O Celso é um pé de valsa. O Celso é meu amigo há mais de 20 Nossa. E poucos anos atrás. Então, assim, é um amigo querido. Deixo claro, nunca namorei o Celso, nunca fomos nada. Somos amigos, amigos, amigos. Eu acho que o importante é quando você cultiva. Eu sempre na vida preservei demais, demais as amizades. Muito importante, eu acho que um né? amigo vale muito mais do que qualquer relacionamento. Sim. Sabe, porque os amigos verdadeiros ficam. Então o Celso, eu tenho o orgulho de falar que ele é um amigo querido. De tantos anos passaram, mais de 23 anos de amizade, e a amizade continua a mesma. Então começou assim, no Rio de Janeiro, que a gente, eu morava no Rio, e a gente saía todo mundo da mesma turma para sair para dançar. Vocês chegaram a apresentar juntos alguma coisa ou não? Não, eu já não, fiz muitos programas do Celso. Que é bem próxima a imagem também, né? Porque eu acho que foi muito ligada muito... na última eleição. Eu talvez. Fiquei muito com ele, deve ser talvez. Por isso. E se você quiser comentar sobre esse episódio, eu sei que você é super engajada nas obras sociais, você já é política de alma e de essência, você já faz política. Eu e a gente vai comentar, percebe-se, pelas tuas ações, os comentários, até mesmo pelas redes sociais, eu percebo a tua vontade de fazer e de se eu posso ajudar, eis-me aqui. Porque é eu acho parece. Assim, eu tive uma experiência de EQM, uma experiência quase morte, 4 anos atrás, quando eu tive 2 AVCs. Sim. Já fala desse assunto. Isso né? Eu quero falar depois pra você, exatamente isso, muda muita coisa na cabeça da gente. Quando você se vê muito perto da morte e quando você para depois, que você tem uma segunda chance, e você se faz a pergunta, se eu tivesse ido, o que, que eu teria feito de fato pelo social? Muito se fala, todo mundo fala, ah, fiz isso, fiz aquilo. Nada, a gente era muito pouco o que eu tinha feito. Então eu acho assim, que tudo, as pessoas podem não gostar de política, como a gente sempre escuta em todos os lugares, ah, eu não gosto de política. Segundo Zé de Alencar, né? Falecido, uma frase dele famosa que todo mundo, muito se fala, é que se você não gosta de político, você vai ser comandado por alguém que goste. Então eu acho que tudo na vida é política. É. E eu a gente acho que respira a gente, política, a né? gente precisa ter mais consciência social. Eu faço parte da Libra, que é a Liga das Mulheres Eleitoras, super partidária. Liga das Mulheres Eleitoras do Brasil, que são um grupo de mulheres que fazem o social. Da CNTU, vou tomar posse como conselheira. E eu sempre estou nas comunidades. Eu te falo uma coisa, eu estou sempre visitando, eu fiz agora a festa no Dia das Crianças em 5 comunidades. Quando eu trabalhei, eu fiquei dentro do Jardim Pantanal, no Parque Jabaquara. A gente tem uma São Paulo que as pessoas não conhecem de fato. Então é muito triste. Eu tenho uma filha de 4 anos e uma de 18.
E eu me sinto muito incomodada de ver tanta diferença social, de ver tanta pessoa precisando, às vezes, um telefonema da gente. Hoje mesmo. Tem um cantor famoso aí, um rapper, que a esposa estava tendo problema, as mesmas sequelas que eu tive no AVC, ela estava tendo, precisando de um neuro. Eu liguei pro meu e falei para ele, tô Roberto Carneiro, tô precisando de uma ajuda sua no social. Porque são caras as consultas, a gente sabe como o tratamento é difícil, quando as pessoas não têm. E o que aconteceu? Ele fez para mim, falou, Nani, vamos fazer simbólico então. Ao invés de 550, que seja uma consulta, R$50. A pessoa conseguiu passar hoje. Resolver um problema da vida da pessoa, seríssimo. Eu acho que a vida não pode se brincar, a saúde pública está um caos, eu acho que a gente todos tem que unir de alguma forma, por menor que seja o seu esforço, por, sabe, pequeno que seja a sua ajuda, você tem que estar dentro das comunidades, você tem que ajudar. Você acha que no cenário político a gente tem mais representantes, uma espécie de fantoches, do que conhecedores de causa? Porque eles falam de São Paulo como se fosse apenas, né? Eles não conhecem, não sabem o problema do trânsito, do coletivo, de uma série de coisas. Eu acho que as pessoas, para conhecerem de fato o que está acontecendo, tem que estar nas comunidades, tem que conviver tem que saber com pessoas exatamente. Da comunidade. Sim. Quem conhece melhor a cidade são as pessoas que moram nas comunidades, as pessoas que vivenciam e que passam por isso. É muito fácil a gente chegar e falar assim, nossa, o trânsito de São Paulo está um horror. Você está no seu carro, você tem dois carros, porque tem rodízio, você não encara o dia a dia. Mas assim, quando você tem amigos lá dentro, e uma das coisas que eu gosto muito de ir, e falo mesmo, os domingos nas comunidades é mil vezes mais interessante, mas é de 10. A carne é mais gostosa do mas churrasco, é de 10, né? Churrasco é uma alegria, gente. Eles têm reunião. Porque é eu falo, quando a gente entra no social, que a gente faz parte, que a gente entra em todas as comunidades, eu tenho, graças a Deus, alegria, felicidade, mandar um beijo para todas as comunidades onde eu vou, que eu frequento, que eu tenho carinho de ir, que eles vivem mais, a vida é melhor lá, eles são mais unidos. É muito mais fácil você ver a união deles na comunidade do que você pegar algum milionário e pedir ajuda. Sem eles dúvida. Se ajudam. É mais fácil lá dentro se ajudar do que a gente conseguir. Porque, olha, eu fiz festa com umas 3 mil pessoas, agora crianças, por causa da festa do Dia das Crianças. E eu te falo que eu tive mais ajuda nas comunidades, eles são mais solidários do que quem tem dinheiro. Eles se juntam mesmo, né? Juntam, eles são humanos, eles têm coração. E é por isso que eu dedico o tempo que eu tenho para ajudá-los. Agora, 2014, você está no cenário político... Convidaram, tô pensando, tô com o Celso sempre, mas eu acho que a gente, vai levantar a bandeira sempre. Precisa de né? mulheres de peito, mulheres, literalmente, acho, né? Não, mas precisa mesmo. Eu acho que as mulheres têm que encarar mais a situação política do país. Eu acho que nós temos, gente, nós somos 53% do eleitorado desse país e nós somos minoria nas cadeiras. E a mulher cresceu tanto, né? Em vários sentidos, que na política precisa ter essa conexão mais estabelecida também. Eu acho que precisa de grandes mulheres mudar, na política. Né? Se você analisar a nossa representante feminina hoje na presidência da República, ela não foi uma eleição de fato com voto das mulheres, não foi uma aquisição nossa. Ela já foi uma imposição, uma coisa já vinda do partido, foi um trabalho já do partido. Né? Representantes, né? O que eu falei, então, são pessoas para representar. É interessante. Né? Então eu acho que os jovens que vocês... Hoje, com tudo que aconteceu no nosso momento político que a gente está vivenciando hoje em dia, vocês têm a escolha de mudar. E deu para ter um choque de realidade, né? Porque, de repente, a gente sempre vem alguma coisa à tona, né? Principalmente da política. Sempre vem alguma coisa feia, suja, mas ultimamente está demais. Mas tem pessoas também que fazem bem. Sim. É isso que eu falo, que a minoria seja o que precisa, é que a gente consiga ter voz lá dentro. Não, seria um pensamento muito arcaico também, pensar assim, política já é tudo bagunçado, não vou fazer parte. Pelo amor de Deus, gente, vai juntar forças com quem está fazendo bem, então, né? Vai somar, né? Você vai, então, tipo, entregar, abandonar e nem tá aí pro seu país. Falo, né? É, aí é que muito pode, complicado. Né? Se você deixar precisa. Do jeito que tá... E nossos filhos?
né? Pois é. Amanhã, como que vai ficar? Eles, o mundo depende deles, né? São as decisões deles, né? O mundo melhor só depende das nossas atitudes hoje para gerar um futuro mais bacana. Certeza. Quantas palavras bonitas, né? Essa é a apresentadora Nani Venâncio, que está ao vivo aqui. Se você quiser participar, personalidades@altv.com.br ou através do nosso chat aqui embaixo, você manda a sua pergunta ao vivo. Tem um comentário aqui da Joyce Andrade. Um beijo, meu amor. Muito obrigado pela participação. Adorando os dois. Queria saber quais são os seus próximos projetos de vida. O que, que você vida? Quer? Eu não projeto muito não, Joyce. Eu sou muito pé no chão, amiga. Depois que eu já passei por dois AVCs, hoje ultimamente eu ando muito tranquila. É, fazendo bem sem olhar a quem, fazendo a minha vida, o meu trabalho, apresento de segunda a sexta ao vivo, como você sabe, é um corre-corre, o tempo que eu tenho eu dedico no social, para fazer o social, viajo bastante também pro interior, fazendo esse trabalho, tentando agregar mais, entendeu, como voluntária, e eu não sou muito de projetar o futuro, porque eu não acredito que o futuro exista. Sabe? Então, assim, eu quero fazer o hoje, o meu melhor hoje. Mas, assim, eu só vou te dizer que eu vou ser feliz e vou estar fazendo o que eu gosto, sempre. Eu vou morrer fazendo o que eu gosto. Você ama fazer televisão, né? Eu amo. Eu amo gente. Então, assim, eu falo com a televisão como se fosse a minha amiga que está ali. Eu não vejo a televisão como um meio de falar assim, ah, tá na televisão, é a vaidade. Eu amo gente. Você não glamouriza a profissão, olha, né? Olha, as pessoas gostam de bolsa, gostam de sapatos, de carros caros, disso, daquilo. Eu gosto de gente. Eu também. Eu gosto de gente, eu gosto de pedra, eu gosto de cachoeira, eu gosto de árvores. São as minhas paixões na vida. Então, que assim, bacana. Eu trabalho na televisão para tentar levar o melhor para as pessoas, assim, o que elas gostariam de ver. Ou então levar uma palavra de conforto, de carinho, de alegria. Eu acho que essa é a nossa obrigação. Certeza. É uma responsabilidade, né? Eu sempre falo, a gente tem uma responsabilidade, seja qual grau de mídia que a pessoa tenha, de usar com sabedoria o tempo que a gente dispõe, não é verdade, para acrescentar, trazer alguma coisa de bom, né, para a vida de quem parou para assistir, seja pela internet ou pela televisão. Falando em televisão, uma vez eu vi uma entrevista tua, esses dias até lá na Rede Brasil, esqueci o nome do programa, Revista... Em Revista. Em Revista, é. Bebê e... Sobral. Exatamente, grande, né? Aniversário figura. Dele hoje. Ah, é? Beijo. Não o conheço só pela televisão, mas parabéns. Hoje. E eu lembro que você fez um comentário sobre a diferença dos nossos parceiros de trabalho, às vezes, da diferença de cachê. É. Nossa, a diferença, achei... salário, ó. Fala pra gente, de todo esse tempo de televisão, essa é uma coisa que te incomoda? Pelo visto não, porque você faz pelo prazer no ofício, né? Você não glamouriza a profissão, pelo visto. Você gosta de fazer mesmo. Desse tempo que você fez e faz televisão, o que mais te incomoda na televisão, além dessa diferença muito gritante de salários? O que me incomoda na televisão é a falta de qualidade. Eu acho que a gente vê que a gente dedica uma vida, que a gente estuda, que a gente forma, a gente faz cursos, que a gente trabalha, e que a televisão chegou num tempo... Antigamente era o QI, né? Quem indicava, era isso, era aquilo. E parece que nada mudou, que hoje em dia ainda, se existe hoje, ainda se trabalha muito com a beleza. Meu Deus! Em pleno século XXI ainda se coloca só pessoas jovens como se a juventude fosse o máximo. Eu acho o máximo, mas eu não acho que seja, eu acho que é a experiência. Não estou falando por mim, porque eu já trabalho e não dependo do meu trabalho para viver. Mas eu acho assim, tem tanta gente talentosa, ainda Sim. bem que o Otaviano Costa está voltando para a televisão para apresentar. Gente, a Olga Bon Jovani é uma apresentadora fantástica. A Olga, maravilhosa. Voltou para o Paraná? Sim. Por quê? Porque as portas se fecharam, então eu acho que se cultua muito a juventude, a beleza do Brasil. Bacana, lindo, juventude, tem filha de 18 anos. Eu acho lindo, acho que tudo é fase e momento. Mas o que eu acho é que a gente deveria ter espaços na TV para tudo. A hora do belo, a hora do jovem, a hora do interessante, a hora para tudo. Não fechar a televisão e taxar como se só o belo vende. O seu olhar sobre televisão é diferente. O que, que você, com seu controle remoto na mão, não assiste de jeito nenhum? O que, que você pula e fala, não, isso não dá? Mas muitas vezes eu pego um bom livro. Eu troco o controle remoto por um bom livro. E o que você gosta da televisão? Eu gosto da televisão. Eu gosto de ver gente talentosa, eu gosto de ver coisa engraçada, entendeu? O que eu não aguento mais na televisão é sensacionalismo barato, é explorar a morte de crianças o tempo todo, é explorar a violência contra a mulher, é explorar assassinato o tempo todo. Eu não aguento.
Eu troco, porque, gente, se a gente começar a entrar nessa sintonia de ficar vendo só coisas ruins, infiltrando isso na nossa cabeça, a gente não sai mais de dentro de casa. Nós vamos ficar, nós já estamos prisioneiros dentro de casa. A violência está na rua, mas é porque a gente está se prisionando. A gente está se tornando prisioneiro na nossa própria casa. Assusta sair de casa, né? Mas é um medo, porque é isso que eu falo. Como eu vou muito nas comunidades, eu vejo, as pessoas falam, Nani, você não tem medo. Nani, você vai estar no lugar... Vou! Eu vou, sabe por quê? É tudo gente, nós somos iguais. Sempre. Não tem essa discriminação, não tem essas diferenças. Existe diferença social, mas não existe diferença de raça. Nós somos únicos, sabe? Então, o que me incomoda ver na televisão é pegar, por exemplo, o que aconteceu, esses desaparecimentos das crianças agora, assassinatos de crianças, e só massacrar nisso, sabe? Eu acho assim... Uma falta de um clima pesado, né? Mas eu acho assim, e a avó dessa criança, e os parentes próximos, e o sentimento? Assim, é como se lida muito por números. É. Eu acho que o Ibope é uma coisa bacana para controlar, ver, né, precisa se vender. Mas o Ibope, por um lado, também derrubou, porque você não vê levando mais musicais na televisão, porque musical não dá Ibope, a não ser que seja um grande astro. Entendeu? O que que só beleza que dá Ibope, só desfile que dá Ibope, culinária dá Ibope, bacana. Então, quer dizer, os assuntos que sejam interessantes pra gente falar, a violência contra a mulher, ou agora vem o dia da consciência negra, que eu acho que não deveria nem existir dia, porque eu acho um absurdo ter que marcar como dia, sabe? Nós somos todos iguais, pra mim essas coisas de preconceito é o fim. Então, eu acho assim, que a gente deveria ter programas mais mesclados, mais alegres. Já falaram aqui, se você entrar para algum cargo, tem meu voto. Beijo. Nani, eu quero saber como é a tua relação com as tuas filhas, o teu momento, porque você apresenta um programa diário, né? Você ficou um tempo fora da Rede Brasil. Não, estreou... só tempo, não, 3 meses. Foi 3 tempo que... trocou piso. Foi o tempo de trocar o piso, gente. Eu tava trocando piso, na verdade era o cenário mesmo que tava mudando, era o tempo do cenário. E aí você voltou faz umas 2 semanas? 2 semanas. Fala pra gente como tá o programa, o que que você costuma levar, os assuntos que são abordados lá. Você fala que mudou muita coisa, não se muda nada quando você faz um programa diário. É isso que eu falo, a forma é a mesma, né? As pessoas tentam criar, mudou, novos quadros. Não, mudou só o cenário, sim. Não, as pessoas quando apresentam, mudou, vem aí, nova programação. Gente, um programa de televisão feminino é um programa de televisão feminino. Você pega o da Ana Maria Braga, você pega o da Fátima Bernardes, você pega o da Record, você pega qualquer um programa da Kátia Fonseca, se funciona na mesma estratégia. Convidados, culinária, artesanato. Não dá pra sair. Quando se é um programa feminino, não dá pra sair disso, desse segmento. Senão seria muito diferente, né? Não é. Eu acho o máximo. Eu adoraria ter... Por exemplo, eu quero criar um quadro. Eu já lancei, né? Eu nem falo às vezes com o diretor. Eu já crio ao vivo mesmo. Já falei, já era, né? Ficou, né? Eu criei agora lá. Eu quero dar oportunidade para novos talentos. Para pessoas que estão lançando CD. Eu bato na tecla. A gente tem que dar oportunidade. A vida é feita de oportunidades. Sim. Talentos estão aí e não tem oportunidade na mídia, porque tem que pagar. Tem lugares que a gente sabe, colegas de televisão que recebem, para que cobram cachê para o artista se apresentar. Existe a propina da TV também, né? Eu acho um absurdo. Então eu vou criar esse quadro. A única coisa assim nova minha, é, que já não é novo, que você sabe que eu já fazia isso desde a Record, é dar oportunidades para as novos talentos, as pessoas que estão lançando CD, pelo menos ter um momento que ele possa ir ali cantar uma música dele. Bacana. Isso eu gosto. E a Rede Brasil vem crescendo muito, né, Nani? É, tá bacana. Tá na Sky, tá na Claro, tá na Oi. Tá na Vivo. Tá na Vivo, tá em todos. Agora eu tenho Vivo pra ter acesso à Rede Brasil. Uau, coloquei. Estou ligadinho também. Nani, então, como que é a tua relação? E depois com eu venho pro chat. Filhas? É, com tuas filhas. Olha, porque você tem uma tenho, vida corrida, eu sou brava, né? Viu, gente? Não confundo, não. Não pensa que eu sou tão doce assim, que eu não sou. Eu sou mineira. Então, assim, eu criei minhas filhas com... uma certa, não disciplina, não sou militar, assim, aquela coisa rígida, mas eu acho que os adolescentes, que os filhos precisam de limites. Por isso que muitos adolescentes estão perdidos como estão nos dias de hoje. Que os pais deixam tudo, tudo é permitido, tudo pode. Lá em casa, não.
Tem os horários, tem o que tem que ser feito. Exemplo de limite. Você tem algum controle horário, com a internet? Horário. Criança tem que ter horário. Eu tenho uma de 4. Tem que ter horário para dormir, sim. Vai dormir 9, 9:30 da noite, o horário acabou. Tem horário para sair, tem horário de fazer natação, tem horário de brincar, tem horário de estudar. Não é essa coisa, mas tem que saber, a gente tem que educar o filho para o mundo, não é para a gente. E outra coisa, prepará-lo, saber dizer, né? Não, uhum. É um gesto de amor. É saber não. Dizer sim, é verdade. Entendeu? É. Porque todo mundo diz sim. Ah, mamãe faz chantagem. Sim. Ah, eu quero. Sim. Ah, sim. Não, você tem que saber dizer não. Então é não, não pode. Sim, obrigado, por favor, são palavrinhas mágicas que cabem na boca de qualquer criança. Então eu já puxo a orelha da mulherada aí. A gente reclama que os homens de hoje, os namorados das nossas filhas, ai, que tá tudo errado, não, ai, não serve pra namorar minha filha. Somos nós, mães, na maioria das vezes, que educamos, que criamos homens do futuro. Então, mulherada, vamos modernizar um pouco e colocar seu filho, sim, te ajudar a lavar a louça. Seu filho, sim, arrumar o quarto dele, preparar a cama, porque criar um homem com uma cabeça moderna, com uma cabeça diferente, e sair dessa coisa arcaica, machista. Uhum. Então, o que eu acho que é preparando essa geração com uma cabeça mais bacana, é que a gente vai ter um mundo mais legal. Você tem tempo, é uma pergunta, e se sim, o que você gosta de fazer com eles? Tempo? A gente faz o tempo quando a gente quer. Qualquer tempo surge. É interessante. Eu não vim aqui ficar com você, eu fiz o meu tempo. Você poderia falar assim, ah, mas você não... Eu tinha minhas filhas, eu teria que ir para casa, jantar, porque eu tomo café da manhã com a mais nova, porque a mais velha está na escola, mas é o último ano. Mas jantar lá em casa, todos os dias se janta junto. Todos os dias, eu janto com as duas. Então, é sagrado. É sagrado. Eu acho que a gente tem que estar esses hábitos para a gente não perder esse laço da família, sabe? No, e ser amiga dos seus filhos. Mas antes de ser amiga, eu sou mãe. Eu já imponho isso também. Calma lá, eu sou sua primeiro amiga, sou mãe. Mas antes eu sou sua mãe. E eu acho que o gostoso é isso, é quando o tempo que você tem. Eu gosto de ir pro sítio, eu gosto de ficar... É que eu saio mais de São Paulo, todo final de semana eu saio de São Paulo. Eu vou pra Campinas, eu vou pra Tupéva. Eu gosto do mato. Eu sou meio bichinho do mato. Muita gente bacana assistindo. Olha, tem uma presença, como eu sempre falo, agradabilíssima. Essa é bastante. É o meu tio, o Daílton, lá de Várzea da Roça. Acabei de comentar aqui com a Nani antes de comentar o programa. Tio, eu tinha comentado assim, será que ela sabe onde fica a Várzea da Roça, que é uma cidade tão minúscula, né? Tão pequenininha. Tão linda. O pessoal tá aí assistindo. É linda mesmo, mas é como todo clichê meu de cidade. Tem a igrejinha na praça, uma cidade pequenininha. É uma delícia. 11 anos sem ir lá, uma delícia. Mas que bom que tem a internet e a gente fica aí pertinho, né? Beijo, tio. Seu sobrinho tá mó gato, hein? Tá arrasando corações em São Paulo. Até parece. Você que chegou agora, estamos com a delícia da participação hoje, nossa delícia, né? Da Nani Venâncio aqui ao vivo com a gente. Você pode participar através da personalidades, @altv.com.br ou através do nosso chat aqui embaixo. Mande a sua pergunta e o seu nome e aí você participa, tá bom? Nani. Diga. Ó, a gente vai dar pausa, vocês podem mandar as perguntas, a gente vai fazer ping-pong pra vocês, tá? Nós vamos criar esse momento pra ele, ping-pong. Vocês perguntam e eu respondo. Nani, você pode comentar mais sobre essa fase que você passou, esse episódio da doença, tudo que aconteceu? Nossa, até ontem falei no Domingo Espetacular da Record, ontem eu fiz uma matéria sobre isso. É, pra conscientizar a mulherada dos cuidados que nós devemos tomar. Eu tive 2 AVCs 12 dias depois que minha filha de 4 anos, a Moira, nasceu. Então, muitos se perguntam por que com 40 anos, 2 AVCs, né? Eu tive, na verdade, uma trombose cerebral hemorrágica. Eu passei 17 horas em cirurgia para tirar o coágulo. E foi um momento muito difícil. Eu quase fui. Por isso que eu já falo que eu tive uma segunda chance. Porque, geralmente, quando você vem de uma trombose cerebral assim, hemorrágica, né? Você ou volta com muitas sequelas ou você vai, né? Geralmente é isso que acontece. E esse foi um período difícil, mas eu acho que tudo incomoda quando a gente fala, né? A sorte que tem um bom plano de saúde é o que eu falo, o que me incomoda quando a gente fala sobre esse assunto. Fui socorrida de imediato e tinha um plano excelente de saúde, caso contrário eu teria morrido. Então você vê como que está a nossa saúde para as pessoas que acontece a mesma coisa que eu. Eu só queria alertar, aproveitar para as mulheres para alertar, para tomar muito cuidado, gente, muito cuidado com anticoncepcional, assim, vá no médico, não toma um medicamento que a sua amiga indicou, que foi bom para ela, porque principalmente se você é fumante, não sei se você sabe, se você misturar anticoncepcional, porque todo mundo pensa assim, anticoncepcional é normal, mas não é, é uma bomba relógio no nosso corpo, das mulheres,
Eu fiz 14 fertilizações in vitro para engravidar essa filha. Então era uma dosagem muito forte de hormônio no corpo. Nem eu sabia. Desequilibra todo o organismo da mulher, né? Mas não se fala, nem pra gente. São tratamentos caríssimos, não se fala. Acho que é a precaução mais óbvia, então, né? A precaução é a arma do negócio. Então, assim, se você misturar fumo com anticoncepcional, você corre o risco de ter uma trombose. Você pode perguntar a qualquer cardiologista e neuro que ele vai te responder isso. Então, assim, é bom quando a gente fala para as mulheres, é exatamente só para dar um alerta. Só cuidar com o que você está tomando, pergunta a sua médica, tenta tomar alguma coisa com uma dosagem menor de hormônio, quanto menos agressivo para o corpo, porque a gente corre muito, muito risco, principalmente nesse mundo que a gente está das mulheres, que é jornada dupla, tripla muitas vezes, trabalhar, atenção, é casa para cuidar, filho para cuidar, e com essa dosagem de hormônio no corpo, a gente está o tempo todo nesse estresse, por isso que hoje as doenças que antes eram praticamente conhecidas como masculinas, hoje está acontecendo com a mulherada, infarto, miocárdio e AVCs, né? E as tromboses. Bom, sempre estar atento, né? Atento e precaução, gente, cuidados. Vamos falar mais sobre política? O que você quiser, meu bem, sou sua convidada e de vocês. Se você quiser, pode, ó, já manda pergunta, sem o menor problema. Nanis, é o seguinte, a gente comenta que a política está muito bagunçada e cada hora é uma bomba também vindo aí. A última que a gente teve, que foi uma imagem muito emblemática e forte, ver todos os militantes do PT e aquela turma toda subindo naquele... Qual é o teu parecer? Deixa a tua opinião sobre isso, Sá. Ah, nada a declarar, eu acho. Olha, eu não gosto de ficar falando... Opinião no geral, assim, não mas sobre esse geral, caso específico. Eu acho que o importante é que a justiça seja feita para qualquer pessoa. Uhum. Entendeu? Eu acho que independe de política tudo. Eu acho que tem que ter uma lei que tem que ser cumprida para qualquer um. Então, assim, não tem que ser diferenciado porque é político. Eu acho que fez. É errado, roubou, fez não sei o quê, agiu errado. De qualquer maneira, tem que ser punido, tem que pagar. Então, eu acho que a gente tem que começar a focar nisso e, principalmente, escolher direito em quem votar. Porque a gente muito se vota, infelizmente, nos dias de hoje ainda, se vende, você vai para o Nordeste, assim, você sabe disso, a gente que viaja... Os votos são vendidos, assim, sabe? Sim. Vendidos assim, né? Ah, as pessoas compra como pagam. Se fosse pro lote, né? Mas não pode isso. É, não, você é tem que, você tem que escolher quem que você quer que dirija, que seja sua voz, um representante seu. Porque depois, é isso que acontece, as pessoas votam, depois acontece uma Um assunto tão sério pode ser tão banalizado, né? E principalmente Mas alguns... Mas os jovens estão atentos, Jean. Você vê que os jovens vão mudar esse país. Será que por conta dessa plataforma nova da internet... Talvez todo mundo virou seu porta-voz e igualou. Eu acredito que venha muitas mudanças na próxima eleição. Muitas. Eu acho que vai ter muito troca-troca de cadeira. Porque foi muita bomba, né? Uma em seguida da outra. Porque eu acho assim, que chega do jeito que estava, não dá, né? Tava tudo muito parado e sempre nada acontece, nada chega. É uma blindagem absurda. Então, assim, por exemplo, quando estava trabalhando na campanha lá, que o Celso foi candidato à Prefeitura de São Paulo, massacraram por uma palavra mal interpretada do que ele disse, caíram em cima, fizeram porque o horário de televisão deles, do adversário, era enorme. E o que aconteceu? O que aconteceu? Agora, na nossa Prefeitura atual, como que está a situação dos ônibus? Pensa, analisa o que foi falado, analisa como que massacraram nada o Celso. Nada foi cumprido, nada. Pelo contrário, né? E vão ter que tirar muito dinheiro aí de muitos outros lugares para suprir muitos buracos, exatamente. E o IPTU? É. Você viu que o IPTU agora vai ser cobrado mais caro onde foi menos votado? Não, vamos mudar de assunto. É tantas coisas, né? Foi, agora é 30%. Da Lapa é 30, 35% do IPTU. ZL foi para 8%. É complicado, né? Não é complicado, é fácil. É. Vamos falar de faz uma pergunta. Não. Mande a sua pergunta. Olha, a... Cadê? Aqui, boas, a pressa é inimiga da conexão, será que é por conta do atraso, a gente está atrasado. Foi... Não, mais um programa que vem, a gente vai entrar no horário certinho, tá, gente? Marcação comigo, viu, gente? Não foi, Nani. Meu tio agradeceu pelo comentário, obrigado pelo comentário. Fala mais do seu projeto, tá... Dei uma travadinha aqui no negócio. Adoro é uma beleza, ao vivo. Nani, fala mais do teu programa lá na Rede Brasil. Ah. Horário... A tarde show, das 16 às 17 horas, todos os dias, segunda a sexta. Programa, como você já conhece, que
culinária, artesanato, música, um programa alegre. O dia que você recebeu a Cláudia Carla, que ela inventou em fazer e a massa. Que não, não. Fez nada, Claudinha. Tem tanta risada. Cozinhando, não adianta. Ela tenta consertar até hoje, que foi o fogão. Na verdade, a Claudinha não sabe cozinhar, não. Ele falou, isso aqui, amiga, tá um terror. Foi ótimo. Claudinha, você não sabe cozinhar. Não adianta você inventar que foi o meu fogão que era elétrico. Quem cozinha, cozinha. Eu, não, eu assumo, eu não sou boa cozinheira, não cozinho. Sei me virar, mas não gosto. Costuma comer besteiras assim? Nunca. Na não. Odeio besteira, odeio. Sério? Ó, eu sou uma mulher meio... Minhas filhas, principalmente a mais nova, falam assim, mamãe, você não gosta de nada, né? Eu não gosto de chocolate, eu não gosto de doce, não gosto de massa, não gosto de pães. Sério? Não gosto. Então, assim, eu sou uma pessoa muito básica. Eu acho que eu sou uma pessoa básica demais. Tratar basic, de mim é muito não, fácil, viu, gente? Arroz, feijão, que eu adoro, e tomate. Gosta de um feijãozinho? Gosto. Agora, gosto como frango, uma boa mineira também, adoro um pão de queijo. Não, não gosto muito de pães. Eu não gosto muito de massa. Mas, Anderson, não gosto de pão de queijo. É, mas eu como pãozinho de queijo, mas não. Mas não é. Eu prefiro queijo derretido no micro-ondas. Entendi, mas gostoso, né? Bom, né? Entendi, bom entendi. Demais. Tá entendidinho? Destravou? Bom demais foi te receber. Não, tá tudo travado. Adoro, aqui. Travou, é, é congestionou. É. O papo de apresentador congestionou de tantas perguntas. Travou. Aqui, não, travou e tudo. Tem uma coisa aqui também que vai mudar. Olha, hoje é o dia das reclamações. Vão matar a gente quando sair aqui do ar. Porque o sistema atual do chat, para o internauta participar, ele precisa vincular a conta dele das redes sociais, como por exemplo, Facebook, vincular na hora de participar. E as pessoas não querem vincular isso, fazer esse cadastro. Não. Ou seja, precisa criar um sistema que já está sendo criado, o novo site está em breve aí no ar, onde tem uma linha direta e as pessoas mandam apenas nome e pergunta, entendeu? Adoro. Porque essa identificação a gente eu já tem pelo ID, sociais, já sabe de onde sabia. Vem. É demais. Gente, eu quero até falar, ó. Quem quiser depois, então, fala já me fala das suas redes, travou, passa em Instagram, todas, que você é super tudo internáutica, Nani Venâncio, né? Tudo Nani Venâncio. Nani Venâncio, underline, é meu Instagram, porque eu adoro Instagram agora, gente. Eu fico lá ligadinho, adoro eu adoro. Instagram, curto tudo. Acho tudo muito moderno. Tem o Facebook, 8 perfis, então tô no oitavo. 8! 8 em romano, se você quiser adicionar, seja bem-vindo. E o site agora tá novo, tá lançando essa semana, o nanivenancio.com.br. Qual é o seu grau de vício em relação a estar tá conectada com o telefone? Porque existe essa polêmica atual, empréstimo, né? Empréstimo. Os amigos ó, ficam assim. Ó. Ah, o ó seu meu. É super modernoso, tem uma ó capinha aqui, super ó. Fashion. Ó, vou pegar aqui só pra vocês verem, ó, gente. Tô antenadíssima aqui, ó. Olha, ligada. Vou mostrar, preciso mostrar. E aí, qual é o grau, Nani, assim, meu? Por exemplo, ao vivo no programa, dá uma pegadinha no celular ou não? Não, no não, programa não, quando não, mas eu só queria mostrar que tá muito fofinho, ó, 64 é. Curtis com a sua foto. Olha como oh. Ele tá bonito, gente. Ah, até parece. Aqui, ó, ó. Oh, antenadíssima. Travou aqui, mas chegou a pergunta pelo e-mail, é o Matheus Oliveira. Nani, qual é o seu maior sonho? As pessoas gostam de sonhar com você, né? É, eu acho, ah. Olha, eu gostaria muito, muito, eu tô trabalhando muito na área, eu assumi em Brasília... pelo PRB, a Coordenação Nacional da Cultura. O meu sonho é conseguir infiltrar dentro das comunidades, conseguir levar mais capacitação para as pessoas, levar cultura dentro das comunidades, é conseguir ajudar mais as pessoas dentro das comunidades. Eu falo das comunidades porque é bacana quando a gente vai, né, no Jardim Pantanal, no Parque Jabaquara, em todos, do Vila do Progresso, Vila Nova Esperança, quando a gente entra nos lugares que vê hoje o sonho deles e que a gente pudesse ajudar mais. Então, eu sonho sim poder ajudar as pessoas. Para mim, a minha vida já vivi mais da metade, não sei quanto tempo eu tenho, mas o que eu puder, agora para frente, fazer e ajudar essas pessoas que estão lá dentro, e infiltrando a cultura, ajudando, capacitando eles... o trabalho, sabe? Você podendo organizar, vou criar um OCIP sim para poder criar alguma ONG dentro e ajudar as ONGs mesmo dentro das comunidades a poder exatamente isso, a trazer para eles oportunidades de trabalho, de capacitação profissional. É o que precisa, gente. Que isso mudaria tudo também, né? A questão do trânsito, deslocamento, o lugar cresce, a economia do lugar cresce, aflora mais. Muda tudo, né? Muda tudo. Muda tudo. É tão simples, Jean, pra ajudar. É muito maluco, porque falta, o que parece ser simples falta é tudo muito bagunçado, né? É, tá uma coisa pra lá, aí a outra peça do quebra-cabeça tudo tá pra longe, cá. Né? Tudo muito longe, né? Precisaria integrar mais essas coisas. Se a gente coisas, ajudasse né, dentro de cada lugar e ali, né, nos bairros, nas comunidades mesmo, a gente capacitasse as pessoas pra trabalharem ali mesmo, nossa. Que isso que você sempre enfatiza das comunidades, porque é literalmente. As Mas comunidades têm vida são própria. Esquecidas. É, e são esquecidas. Mas né? Eles têm vida própria,
gente, tem lugares que, nossa... E se diverte com tão pouco, né? Mas eu acho que é isso, a felicidade está lá. Sim. Será que não somos nós os errados? Será que a gente não exige demais? Será que a gente não espera demais da vida? E o impressionante é que às vezes moram em condições péssimas, assim, péssimas, né? Péssimas, lamentáveis. Subhumanas e são felizes, estão sorrindo, têm mas alegria estão precisando no filho, de ajuda. Mas estão precisando, viu? De ajuda. Estão precisando. Parque Jabaquara mesmo vai desativar lá, vão tirar as casas lá, as moradias, porque tem um riozinho que passa perto. E mas às vezes essa alegria todos... pode ser um grito de socorro também, duas né? Duas mil famílias. Porque... E aí? Aí vem o cheque, o salário de ajuda de aluguel. O cheque, aluguel de R$300. Me diz como que você sustenta uma família não de 4, como. 5 pessoas com R$300. Ou coloca as pessoas na rua, daí tem galpão para colocar os móveis, mas as pessoas não. Enfim, é tudo tão bagunçado, gente. Quero pedir desculpa. Muita gente chegando agora. Quero pedir desculpa porque o chat travou. Quero agradecer a Nani. Desculpa se eu atropelei os assuntos. Hoje foi um dia corrido. Mas quero agradecer imensamente. Eu sou o teu fã. Eu já tive a oportunidade de te entrevistar uma vez lá na Câmara 5, lá na Lapa, quando você comandava, gravava o programa de lá. Altos papos. Exatamente. Eu te entrevistei lá uma vez e virou até vinheta, que você me deu um beijinho, a gente foi perto do microfone, da câmera. Isso virou até vinheta, olha, nem pedi autorização de imagem. Mas foi vinheta durante um tempo e um canal a cabo que eu apresentava na antiga Street TV. Nani, eu quero agradecer por ter disponibilizado esse tempo, ter vindo aqui nesse Imagina. Programa que é tão simples, mas que você consegue falar direto com quem está em casa. E muito obrigado por deixar esse legado aqui pra gente, porque muitas pessoas vão acessar esse programa depois pelas redes sociais e vira uma coisa infinita, é uma informação infinita, vai repassando e repassando. Quero agradecer. É bom saber que você é mineirinho? Eu sou baianinho. É baianinho. Eu sou baianinho. Ele é baianinho. É. Seu tio é mineirinho, né? É, adoro Minas. Minas Gerais? Também. Você tá começando com sotaque de mineiro, hein? Pois é. Eu tô andando... Será que... Você tá andando rondando com alguma... Nani Venâncio hoje? Uai, não sei. Pode ser também, pode ser, né? Uai, não sei. Mineiro pode com ser. Baiano é bem parecido, né? É. É logo ali. É logo ali. A gente vai devagarzinho, mas faz. A gente chega, né, Nani? Obrigada. Um beijo. Muito obrigado. Obrigada, deixa um tá? recado... Gente, obrigada pelo carinho, obrigada pela companhia. Desculpa aí porque travou tudo aqui, mas eu prometo voltar quando for convidada novamente, tá bom? Que aí a rede vai estar moderna, vai estar tudo funcionando. Mas, ó, beijo no coração, adorei ficar com vocês, mesmo sem responder as perguntas, hein? Tchau! Muito obrigado, é claro que ela vai ser sempre convidada, até porque personalidade quem é passa por aqui. Eu fico por aqui, continue agora com o programa Mancha Verde, até segunda-feira que vem. Valeu!